Sextou! Graças a Deus, chegou a sexta-feira, tá chegando aí o final de semana, que delícia, né? Final de semana para muitas pessoas, para descansar, para outras, né? Já é para trabalhar, principalmente a dona de casa. Eu acho que eu trabalho mais sábado e domingo do que durante a semana toda, mas tá bom. Gente, não sei se vocês repararam, mas hoje é sexta-feira 13. Nossa, e é lua cheia. Hoje eu fui no mercado e vou mostrar para vocês a minha ida no mercado. Tinha um homem lá no caixa comentando que tava com medo de lobisomem. Gente, como assim? Ele falando, nós estamos na quaresma, sexta-feira 13, lua cheia, hoje é noite de lobisomem. Gente, que século que nós estamos, né? A pessoa ainda acreditar em lobisomem. E era assim, um homem de uns 55, 60 anos, mais ou menos. Pouca coisa mais velho do que eu, né? Mas tudo é a cultura da pessoa, né? A criação da pessoa. Hoje em dia, nem tem como ter mais lobisomem, né? Porque as famílias são tão pequenas que, assim, não tem aquele número de filhos necessários, né? Para que nasça um homem lobisomem, né? É assim, raríssimo, né? Eu espero que... Eu também tenho um pouco de medo. Eu espero que não nasça mais lobisomem, gente. Pelo amor de Deus. Nós já temos coisa demais para se preocupar, né? Agora vai se preocupar com lobisomem? Fala sério. Então, no vídeo de hoje, não vai ter receitinho, tá? Eu vou ao mercado, né? Vou limpar a minha geladeirinha fofa, mini. Vou deixar ela bem limpinha, vocês vão acompanhar, depois eu vou ao mercado. Eu vou num mercado que fica bem longe aqui da minha casa. É um mercado novo que abriu aqui na minha cidade e eu nunca fui lá. Então eu vou conhecer hoje junto com vocês. É um hipermercado atacadista, é muito famoso aqui na região, né? Eu tô assim muito curiosa para saber como que é lá dentro, para principalmente saber os preços, né? Porque aqui, pela redondeza, os preços estão na hora da morte, né? Então, eu tô indo com a intenção de fazer uma compra de mês para mostrar para vocês, para colocar no canal, né? Mas não garanto, tá? Porque dependendo de como forem os preços, eu não vou ser boba, né, de comprar uma compra de mês num mercado que, né, não condiz com a minha realidade. Então, nós vamos lá fazer uma experiência, vou mostrar para vocês. Se for como o pessoal tá falando, né, bem barato, que compensa fazer uma compra de mês, aí eu vou fazer e vou mostrar tudo para vocês. Se não for, vou comprar assim só alguns itens essenciais assim que não tem aqui no bairro. Eu já aproveito para comprar lá, né? Para não ir à toa, não voltar de mão abanando, né? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já ó, deixa um like aí para mim. Se inscreve no meu canal, ative o sininho de notificações na opção todas, para toda vez que eu postar um vídeo, o YouTube te avisar e você ir correndo lá assistir. E comenta, tá? Porque eu amo responder comentários. Pode comentar que eu respondo comentário de todo mundo. Eu não deixo nenhum comentário para trás. Eu amo responder comentários. E os comentários me ajudam muito, né? Porque é só assim que o YouTube entende que vocês estão gostando do meu vídeo. E daí, ele espalha o meu vídeo para mais pessoas e faz a nossa casinha crescer, né? Nós já estamos com 411 inscritos, graças a Deus. Dia 23, que vai cair numa segunda-feira, vai ter bolo comemorando 400 inscritos. O mesmo bolo comemorando meu aniversário, o mesmo bolo comemorando aniversário.
da minha horta. Eu queria mostrar o pezinho lá para vocês, mas quando eu relei o dedo nele, ele caiu. Um mini pimento. A mini gavetinha que fica embaixo do congelador. Agora eu vou passar um paninho com álcool nela. Mostrar o resultado para vocês, tudo limpinho, desinfetado, só para esperar a compra. Olha ali, pessoal, é ali que nós vamos fazer compra hoje. Não fui meio atravessando a avenida porque aqui é um perigo. Acho que foi segunda ou terça-feira, morreu uma mulher atropelada aqui.
já tô aqui voltando pra casa. Olha lá o tempão de chuva que tá hoje. Pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz hoje. Lá no Camilo, que eu fui, são 3 quilômetros pra ir, mais 3 quilômetros pra voltar, pensando que ia comprar tudo lá, né? Que ia ficar barato. Mas os preços lá, gente, tudo mais caro do que aqui. Aí eu vou mostrar pra vocês, ó, o que eu comprei lá no Camilo. Foi só a melancia, olha, é 1/4 de melancia, né? R$12,49. Comprei esse creme dental aqui, ele é caro. Mas é pra gengiva, né? Esse aqui só eu uso, é só pra mim, dura um mês todo. Custou R$20,98, mas ele é tipo um remédio, né? Um medicamento. E comprei essa esponjinha, olha só, R$3,89. E nem é Scott Bright, hein? É Esfrebon. Não achei redondinha, né, que eu gosto. Aí comprei dessa quadradinha mesmo. Comprei um sabonete. Deixa eu ver aqui o preço do sabonete. Esse aqui custou R$3,99, esse sabonete, mas ele é 180 gramas, ele é bem grandão. E comprei esse aparelho de barbear aqui. Bem bom de mulher, né? Vem 2, né? Daí já fica um pra mim, um pra Manu. É bem bonitinho. Paguei R$11,49. Então, daí comprei lá no Camilo mais um pão também. Que eu não resisti. Tava tão bonito esse pão. Fresquinho, sabe? Eles fazem lá mesmo, ó. R$5,49. Achei barato o pão, daí comprei. Tava evitando de comer trigo, mas não sei quando é que pobre tem que consegue fazer as coisas assim, né? Aí, aqui no mercadinho pertinho de casa, né? As coisas tudo mais barata. Olha só, esse alface aqui, coisa mais linda, R$2. A maionese, ó, R$9,90. A maionese lá no Camilo tava R$12, gente. Comprei esse chocolatinho pra Manu, mas é claro que eu vou comer a metade, né? Não sou boba. R$5,50, bom, recheado. Comprei o leite, ó, R$19,90, esse leite em pó com vitamina. O açúcar, R$4,90. Não comprei demerara, porque ali não tinha, né? Aí comprei desse. O arroz, esse arroz é maravilhoso, R$5,50. O feijão, ó, R$9,50 o feijão. O papel higiênico tava caro, R$6,50. Que foi, Frederico? Você tá sentindo cheiro de alguma coisa, Frederico? Olha, gato esperto, né? Aí comprei cotonete, R$2,95. Nosso cafezinho, R$4,90. Comprei o limão. Acho que esse limão aqui custou R$4. Mas deu bastante limão, ó. E daí passei no açougue e comprei a bistequinha de porco, que eu tava morrendo de vontade de comer. 850 gramas, né? Paguei R$16,07. Gente, não repara na minha unha. Tava mexendo lá no jardim, olha a cor. Tava arrancando matinho lá. Então, daí ali no mercadinho, o total de tudo foi R$75,70. Só isso aqui, gente. Fiquei com medo de comprar, fazer uma compra de mês, porque lá fui no Camilo pra fazer compra de mês, né? Mas não deu.
muito caro as coisas, fiquei com medo, não fiz. Vamos passar mais um mês comprando assim picado. Conforme vai acabando as coisas aqui em casa, nós vamos comprando, pegando aqui no mercadinho da esquina. Pensa como eu amo isso, hein? Que delícia! E acabou mais um vídeo! Eu acho que não ficou muito comprido, né, gente? Porque tentei resumir o máximo, assim, né? Encurtar para não ficar muito comprido. Mas vocês viram aí, né? A minha compra de mês babou. Fazer o quê, né? Mas é assim, como aqui em casa somos só eu e a Manu, então eu, pra mim, é melhor fazer compra picada. Porque a cozinha é pequena, a geladeira é pequena. Vocês viram que eu não costumo guardar mantimento em dispensa. Na minha dispensinha, embaixo do fogão, eu coloco louça. Então, os meus mantimentos eu coloco direto dentro dos potes. E como é bom encher os potes, né? Gente, dá uma alegria encher aqueles potes. Você vê os potes tudo cheinho. Ai, meu Deus do céu, que vida boa, né? Se ficasse sempre assim, tava ótimo. Mas a gente vai torcer, assim, rezar para que a situação no Brasil melhore, né? Para que a vida da gente melhore. Para que a gente possa, assim, comer umas guloseimas de vez em quando, umas coisinhas caras que a gente gosta de comer, né? Que é tão gostoso, assim, não ficar sempre no trivial, né? Que o trivial demais enjoa. A gente precisa ter uma coisinha ou outra, assim, diferente, né? Pra gente ficar feliz, pra gente ficar alegre. Então tá bom, pessoal, eu agradeço de coração a todo mundo que assistiu até aqui, muito obrigada mesmo, muito obrigada às pessoas novas que chegaram, tá? Se vocês quiserem maratonar meus vídeos, o conteúdo tá bem diversificado, eu sempre coloco coisas diferentes para não ficar enjoativo. Eu faço tudo com muito capricho, com muito amor, com muito cuidado. A edição também, eu gosto de fazer uma edição assim para ficar um pouco divertida, né? Para ficar assim uma coisa legal, agradável assim da gente assistir, né? Então, vamos parar de enrolação. Eu sempre sou assim, eu não gosto de terminar o vídeo, eu gosto de ficar conversando. Gente, um beijão no coraçãozinho de vocês, que vocês tenham um excelente final de semana, que Deus abençoe grandemente a vida de cada um. Tchau e até segunda-feira, se Deus quiser. Tô aqui, pessoal, na Praça da Xícara, uma praça que fica aqui no centro da cidade, aproveitando filmar ela agora, porque ela tá com a água, a xícara tá ligada. Ai, que coisa mais linda. Ai, olha o tanto de água. Ai, meu Deus. É bonito, eu gosto. É bem assim, cidade do interior. E aproveitando que fica aqui pertinho, gente, olha só, para quem tem curiosidade, essa daqui é a loja Lorde, aonde eu trabalhei 25 anos. Para minha surpresa, a loja fechou. Vocês acreditam que a loja faliu? Ela fechou. Eu acho que fechou agora, no mês de janeiro, porque em dezembro eles ainda estavam atendendo.
Meu Deus do céu, sabe que é você ver um filme assim na tua cabeça? Eu trabalhei 25 anos nessa loja. Passei por bons momentos e péssimos momentos. Nossa, eu não tô acreditando que fechou.